Oi, meus amores, tudo bem? Segunda parte do nosso vídeo de blusas da Mulher Cara de Rica vocês me pediram para trazer e hoje eu vim mostrar outros modelos e eu espero que vocês gostem. <music> amores, antes de começar, eu já queria te pedir para se inscrever no canal. Você que não é inscrita, é só clicar no botão vermelho. Você precisa ter uma conta né, aqui no YouTube, que é um Gmail. Você precisa estar tá logado e se cadastrar. Não paga nada, tá? Faz isso porque faz toda a diferença para mim aqui no canal, tá? Você é muito importante. Então, curta, compartilha com aquela sua amiga que ama moda. A gente tem vídeo aqui toda terça, quinta e domingo às 20 horas. Para quem não assistiu o primeiro vídeo, eu vou deixar linkado aqui. Ou aqui em cima nos cards ou no final do vídeo, tá? Então não deixem de conferir. Uma blusa que eu deixei de falar que ela é extremamente sofisticada, claro, se você souber usar, é a blusa de listras. Gente, eu sou apaixonada com blusa de listras, mas é o tipo de blusa que a gente deve tomar cuidado, tá? Se ela é na vertical ou na horizontal, porque isso pode alterar suas proporções na hora de compor o look, né? Eu já falei disso em outros vídeos. Mas aqui eu vou mostrar algumas sugestões, né, de, de looks com essa peça que fica sofisticada, né? As listras na horizontal, a gente sabe que ela amplia, ela aumenta. Então, se você quer aumentar a região, ela é o ideal, tá? Se você quer disfarçar, se você quer o efeito contrário, as listras na vertical é o mais indicado, tá bom? A blusa listrada, ela não sai de moda, é uma estampa super clássica. E as roupas com esse tipo de estampa, ela, além de atemporal, ela é muito versátil, elegante e combina com diversos estilos, e você pode usar também em várias ocasiões. A estampa listrada ela é capaz de reunir elegância e minimalismo em uma só peça. E é justamente isso que faz a estampa ser tão querida no guarda-roupa feminino. Por ser cheia de versatilidade, essa estampa combina e se adapta a qualquer estilo. Desde as mais básicas até as mais fashionistas. Observe sempre o tecido para deixar seu visual com mais cara de rica. Tá, Monique, que cor de listra? Depende, né? As mais populares, digamos assim, é a listra azul e branco e preto e branco. Mas, hoje em dia, existem diversas cores que vocês podem apostar, né? Você pode fazer um mix de estampa de forma elegante. Você pode usar as listras com um ponto de cor, né? Por exemplo, colocou um vestido listrado P &B, coloca um brinco vermelho, ou então coloca uma bolsa com uma cor, né? Isso vai trazer sofisticação e elegância pro visual com certeza. Próxima blusa que eu não poderia esquecer, né, que é a estampa, é a padronagem de poá. Gente, o poá é a cara da riqueza. Eu amo, eu amo blusa de bola grande. Já vou! Mentira, não é pra mim não? Ai, <laughs> blusa de bolinha, blusa de bolona, né? Eu falo assim: bolinha, e bolona, que é o mais popular, mas é o Poá, famoso Poá. Eu gosto dela pequena e gosto dela grande, mas isso vai depender muito do seu estilo. Monique, qual é que você prefere? Eu prefiro o Poá maior, mas isso é muito pessoal, tá? A cor também vai depender, mas o preto e branco é sempre o mais clássico. Hoje a gente já encontra né, blusas de poá no tom de bege, tom de nude também é lindíssimo, é muito fino. Para quem busca um guarda-roupa clássico e divertido, essa é uma estampa praticamente obrigatória, ou no mínimo que serve como um coringa para levantar qualquer produção mais básica. Vale a pena você investir no combo da blusa de poá com jeans. Né, uma combinação que se tornou preferida entre as fashionistas. Vale você combinar a estampa com peças mais modernas. Por exemplo, você vai colocar uma blusa tipo A, você pode colocar uma calça cropped, uma calça Clochá, saia midi, né, jogar um blazer ou por cima. E para deixar o look final com mais personalidade e toque de sofisticação, é só você adicionar um acessório bem poderoso. Eu sou suspeita para falar, porque entre listras e poá, eu sou apaixonada por poá, mas eu gosto de listras também. Eu acho super assim, é o tipo de peça, se você tiver uma camisa listrada, uma camisa de poá, você vai conseguir compor com várias outras peças. Isso eu te dou total certeza. Próxima blusa que eu também gosto muito e ela não pretende sair de moda tão cedo, são as mangas bufantes também. Dá para usar de forma sofisticada e com cara de rica, né? Você tem que se atentar, como eu sempre digo para vocês, no tecido, na modelagem, no caimento, né? A peça precisa estar tá certinha no seu corpo para ela ficar elegante. Gente, o cachorro do vizinho aqui, sempre que eu estou gravando, eles começam a latir. Então, ignorem, porque senão eu preciso parar de gravar e eu tenho que trazer conteúdo para vocês. Então, deixa o like para os cãozinhos do vizinho. <laughs> A manga bufante ela deixa o visual com um ar mais romântico, né? Só que dependendo da escolha das outras peças, seu look pode ficar muito elegante. A manga bufante ela deixa o look com cara de mais arrumadinho, porque traz esse ar de feminilidade. Mas engana-se quem acha que só pode usar essa peça em look romântico e arrumadinho. As mangas bufantes, elas estão presentes também em looks de festa, em looks de trabalho e até looks mais confortáveis e looks casuais também. As mangas bufantes, elas nunca mais serão vistas como antes. Elas têm o poder de transformar nossos looks de forma rápida e com muita elegância. Como vocês podem ver, a Tássia Naves, Camila Coelho, Laila Monteiro, elas usam muito a manga bufante. Né? E fica muito sofisticado, gente. Eu vou deixando ideias para vocês. Eu sou completamente fã. Se você tem um estilo sexy, você pode optar por uma blusa de manga bufante vermelha ou com algum detalhe, alguma transparência, decote em V. Dá para você adaptar a manga bufante, apesar de ser uma peça romântica, em vários estilos. Última blusa que eu queria falar para vocês, não menos importante. Esse conteúdo, gente, dá pra fazer vários vídeos. Então, se vocês quiserem parte 3, pode deixar nos comentários. E se eu esqueci de algum modelo também, deixa aqui pra mim que eu vou adorar ler, tá bom? A próxima blusa é a camisa com laço, que é tipo essa que eu estou usando, que tem um laço no pescoço, gente. Ela dá muita sofisticação pro visual. Vocês deixaram no comentário no meu último vídeo e realmente eu não falei ela, porque eu não posso falar de todas, senão o vídeo fica imenso. E aí fica chato pra vocês assistirem. Então eu deixei essa por último porque ela além de fashion é uma camisa muito requintada. Gola laço desfaz a seriedade e dá um toque feminino para qualquer look. Ela caiu no gosto tanto das mulheres clássicas quanto nas mais despojadas. Faz ótimas combinações com calça de alfaiataria e peças mais sociais, mas também você pode usar com jeans, com saia, short e até com tênis. A peça com detalhe no pescoço ela pode ser usada tanto de dia quanto à noite e é ideal para o looks de trabalho, variando de acordo com as combinações. E se engana quem pensa que a blusa, para ser chique, ela precisa ser ultra mega chamativa, não, gente. Você pode sim apostar em modelos mais básicos e de cores mais neutras, sem perder o toque de elegância que essa blusa carrega, que é o laço no pescoço. Aí você pode investir na renda, você pode investir no tecido mais fininho, numa seda, né? Vamos sempre prestar atenção no tecido e na modelagem. E não tem regra na hora de combinar essa blusa. Inclusive, essa peça é um verdadeiro coringa que combina com tudo, principalmente se ela for lisa. Como eu digo sempre para vocês, a blusa lisa ela te possibilita fazer várias combinações, muito mais do que a estampada. A estampada ela é legal, mas ela vai te cansar mais. No caso dessa que eu estou usando, ela é uma blusa lisa, porém com textura, né? Ela é de renda, então, ok, eu consigo combinar essa camisa aqui. Eu ficaria horas falando para vocês de combinações que eu usaria com ela, então vale muito a pena você apostar nesse tipo de peça. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha com a sua amiga que ama moda, ama look, cara de rica, tá? Muito obrigada. Até o próximo vídeo.